Jorge, prepare seu fígado que hoje o Metal Wave está na maior festa universitária de metal do Brasil. E a gente está aqui fora, mas lá dentro a gente está com o nosso link ao vivo, a nossa participante, a repórter Jéssica Meira. Jéssica Meira, tá me ouvindo aí? Olá, Diogo! Estamos aqui dentro já e vamos passar todas essas informações. Fila para todo lado e agora a gente vai entrevistar os caras treva aí para ver o que eles têm para falar. Vim de Porto Alegre, morando ao meio aqui. Olha só! E aí, o que tu tá achando do evento? Tá cumprindo a minha expectativa? Sim, legal pra caramba. Inclusive, eu tô gostando bastante da primeira banda, mas eu não sei o nome. Ainda tô querendo descobrir. A gente tá entrando aqui agora na sessão cinema do Metal Mecânica e a gente vai saber o que essas pessoas estão achando do Mad Max que tá passando ali atrás. Tu veio pra assistir um filme ou pra ver uma banda? Vi uma banda, a última banda. Se eu tivesse sobra até lá... Ah, tá. Mas é que tá passando um filme ali na tela. Ah, tô esperando o Matanza pra ver qual que vai ser. Já comprou a pipoca ou vai esperar o Matanza chegar pra trazer? Vou esperar o Matanza, depois eu falo com isso, ver se tem pipoca no camarim. Mas hoje não vai ter Araqueto, né? O Araqueto não toca. Deixa todo mundo pulando com a pipoca. Isso aí. Ô, Rômulo, você veio de onde agora? Com a caravana de onde? Da caravana de Castatório, das Antas e Pomerode. Boa, boa. E é o seu primeiro Metal Mecânica. É, sabe, mas eu tô adorando, sabe? Tem gente feliz pra todos lados, tem gente com as canecas pra cima, assim, eu tô adorando. E essa caneca está ali, cara? Eu ganhei da minha avó a herança, sabe? Sim, me diz uma coisa, se tu pudesse indicar uma banda pro Metal Mecânica do ano que vem, que banda tu indicaria? Detonator! Detonator, aí vai virar um evento nerd, né? Porque agora claro, é Detonator. Detonator é o deus com as musas do heavy metal. Então tá, obrigada. Tá escondida, querida, tá em horário de trabalho? Não! Tá te atestado. É pra não dar vexame. Aqui a gente tá com o Hagrid, diretamente de Hogwarts, ele veio. A brilhantar a noite. Viva a Sonserina! O que você tá bebendo aí? Cerveja. Você optou por cerveja por quê? Você não gosta deste lado? Só do outro lado. Ah, eu ia fazer essa piada. O que importa mesmo é o open bar, né? Com certeza, eu nem gosto de Matanza, mas eu tô aqui para open bar. Já entramos na festa e eu prometi pra minha mulher que eu só ia tomar um copo, então eu trouxe um copinho aqui e vamos ver se eu consigo encher. Teu azar foi passar por aqui. Nunca vi nada assim tão ruim. Quem matei, vou saber só depois. Não me lembro de nada, não me conte o que eu fiz. Só dois dedinhos de espuma aqui, ó. Estamos aqui com esse cara que arriscou e resolveu vir no Metal Mecânico usando um suéter rosa. Eu quero dizer que você é muito foda, parabéns. Obrigado. É a primeira vez no Metal Mecânica? Primeira vez. E já veio no bizu diferentão, aí que é bom, né? É, resolvi arriscar. Então tá, parabéns pelo seu bizu, você ganhou o prêmio de bizu diferentão. E é isso aí, foda pra caralho. Valeu, obrigado. Como se eu pudesse ouvir o corpo me chamar. Vem pro bar, vem pro bar, vem pro bar. Vem pro bar, vem pro bar, vem pro bar. Não devo nada pra ninguém, vivo se eu tiver assim. A gente reparou que o show do Matanza tava socado de gente. Porém, quando rola show de rock e metal em Floripa, não vai nem um terço dessa galera. Por que que não vai essa galera? Onde se esconde esse pessoal? Geralmente o problema é na estrutura, sabe? Do local, é pouco divulgado também, na minha opinião. Tipo, eu fico sabendo geralmente quando já aconteceu. Eu acho que também falta divulgação das coisas. Eu acho que a gente vive num polo muito fechado. Eu acho que precisa mais divulgação para que as pessoas possam ter estrutura também, como ela disse. E as garotinhas, muita mulher bonita, hein? Muita mulher bonita, sensacional. Eu posso dizer que esse aqui é um dos melhores eventos que eu já vi de rock and roll. É do caralho. Muitos garotinhos na festa? Garotinhos cabeludos aí, os barbudinhos? Juvenil. Só fresquinho? Só fresquinho. Você acha que essa galera aqui veio por causa do rock ou veio pra encher a cara de cachaça mesmo? Veio pra encher a cara mesmo. Show do Matanza, cara. De fuder! Tá irado, velho! Ó, show maneiro! Segundo do Matanza, os dois shows mais divertidos da minha vida, velho! Amei! Irado! Essa foi a matéria, então, do Metal Mecânica em Floripa.
próxima edição a gente tá de volta, não é, Jéssica? Com certeza, estamos de volta pra mostrar as bizarrices e as coisas boas. É maravilhoso. Baita show do Matanza. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha, manda pros amigos. Se inscreve no Metal Waste e se inscreve no Hora da Leseira, que é o canal da Super Jéssica, que tá aqui com a gente. E acompanha o canal, acompanha o mundo do rock aí. E fica ligado que em breve tem vídeo novo. Valeu! Não tinha placa dizendo que tipo de música devia ouvir. Podiam pedir de maneira educada, mas preferiram latir. Peguei a chave de roda que sempre resolve esse tipo de situação por aqui.